nós. Deus nos abençoe. Muito obrigado, Senhor. Tá aí o técnico, Marquesa. Era o sonho do Belisário chegar a ser campeão. Aí está o time todo. Profissional, o Robson. Ô Robson, o que representa para a comunidade esse título? Autor do gol. Olha aqui uma revelação do campeonato amador. É o Alisson, de 16 a 17 anos. 16 anos. E a gente tá sabendo também, talvez você seja convidado para treinar nacional. Como é que você vê essa novidade? Ah, eu vejo uma oportunidade muito boa para mim, porque eu venho buscando meu sonho, né, de hoje. Eu agradeço muito a todo mundo. Parabéns, Alisson. Poderia falar nesse momento aí, o título tão importante. Ainda muita raça.